Olá, pessoal, começando mais um vídeo com vocês aqui. Começando esse vídeo hoje, gente, com dois dias com crochê, tá? Porque hoje tô gravando esse vídeo para vocês aqui numa tarde de quarta-feira, né? Só que de manhã, gente, eu não consegui fazer nada. Depois eu subi correndo, fiz almoço atrasado. Então, o dia, né? De manhã eu fiz um pouquinho de crochê sim, terminei o tapete Bia e agora à tarde, né, eu finalizei o restinho que faltava dele. Vocês viram aí, né? Eu sentadinha ali no sofá. Mas agora à tarde eu tenho que gravar o vlog desse tapete, porque ele vai na quinta-feira de manhã. Vocês vão estar vendo esse vídeo na quinta noite, por isso que é dois dias com crochê, tá? Se eu fosse mostrar para vocês hoje, pessoal, o que eu fiz, não, não vai dar muita coisa pro horário que eu subo o vídeo, né? Eu subo mais seis, seis e meia, pra vocês verem as sete. Então, eu pensei, não, eu não vou é, colocar vídeo hoje, mas vou gravar o final da tarde e a quinta-feira, né? Vocês sabem que eu tô na semana das encomendas, né? Então, eu tô focada. Só que ontem, né? Eu saí do foco e fui pro meu tapete de coração, que tá ficando bem lindo, gente. Tá ficando bem lindo. Mas é uma videoaula futura, né? Ainda tenho que fazer alguns ajustes ali. E aí, ontem, como era, o bico era preto, eu não fiz ontem à noite, né? Eu fui pro tapete de coração. E aí, hoje eu tô. Terminei ele. Agora eu vou gravar o vlog dele, né? Vou editar, vou subir pro canal. Depois eu já vou pegar nas coisas ali das encomendas, né? Que eu tenho pra, pra tá fazendo. É... Hoje ainda, gente, eu quero mexer nas minhas coisinhas ainda mais à noite, né? Mas por hora eu quero mostrar pra vocês como que tá aqui o ateliê e que toda vez que eu vou fazer alguma coisa, eu preciso arrumar um monte de coisa. Ai, <laughs> ai, ah, é, é assim mesmo, né? Então eu vou virar a câmera aqui para vocês verem, aqui né, o que vai acontecer aqui por enquanto. Porque quem produz conteúdo, gente, é... não é só assim fazer o tapete e vir mostrar, né? Eu tô fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo e sempre tem uma baguncinha para arrumar, tem, né, hoje mesmo. Eu tava lá na. De manhã eu saí. Deixa eu arrumar aqui. Eu fui lá na, na casa do pai, né? Levar ele pra trocar a bolsa, acho que eu comentei com vocês. Aí o rapaz que troca a bolsa dele tá de férias. E ele falou, ó, se a gente combinar o horário, eu venho, né? E aí você traz seu Paulo e a gente faz. E aí foi isso que eu fiz. Eu mandei mensagem para ele e falou, você pode vir agora, porque eu tô aqui agora na saúde. Então, assim, a gente que precisa, né? Catei o pai desse correndo. Só que a gente ficou lá esperando ele, que ele foi para resolver outros problemas. E aí ele aproveitava e atendia, né, o pai. Então, assim, eu fiquei lá esperando, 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 né? Mas não tem problema nenhum, porque a gente precisa, né, do moço, que o pai já acostumou fazer esse procedimento com esse rapaz que tá de férias, né? E aí, quando eu subi, já era meio dia e 15. E o meu esposo veio almoçar meio-dia, né? Aí eu lembrei que nem feijão cozido não tinha. Sorte que eu cheguei lá para deixar o pai, né? A mãe tava acabando de cozinhar feijão. E aí eu peguei um pouco dela lá e subi, e fiz um almoço rapidinho que eles almoçaram, né? Então assim, foi corrido, né? De manhã, daí almoçou, arrojeita uma coisa aqui, ajeitou outra coisa ali. E aí por fim, né, eu peguei no crochê aí já um pouco tarde, né? E agora eu tenho que gravar os vídeos para deixar certo. Então assim, Além da gente deixar as coisas a gente certo, tem um monte de coisa que a gente faz em casa. <laughs> Daqui a pouco eu tô com o celular aqui. Tem um monte de coisa que a gente faz em casa, né? Então não dá para pular certas etapas da vida da gente. A prioridade, a, enfim, acaba nem sendo tanto trabalho para quem tá em casa, né? É ali a, a, as coisas da casa mesmo. Mas agora já tô por aqui. Bora trabalhar, né? Eu Vou virar a câmera para mostrar para vocês aqui como que tá as coisas. Para começar, né? Todos os dias, quando eu venho aqui nessa mesinha, eu... Né? No caso aqui, eu vou usar ela para outra coisa, eu tenho que tirar todas essas coisas daqui, passar um paninho e vir usar. Porque todo dia, gente, todo dia tem poeirinha aqui. Eu não sei o que que acontece, mas todo dia tem. Essas cores, gente, estão aqui, mas é para guardar, porque eu tô utilizando, né, pra fazer a base do tapete de coração que eu falei pra vocês. Aí acabou ficando aqui, ó. Mas aqui, esse aqui já tá no pacotinho. Porque suja mesmo, né? Já coloquei no pacotinho. Então, agora eu vou, né, tirar tudo isso aqui daqui. Já vira outra mantoeira, né? Porque eu preciso tirar pra gravar o vídeo, <laughs> sendo que podia ficar todo mundo aqui, né? E aí, depois, eu venho gravando o vlog e mostro pra vocês quando a peça estiver aberta, tá? Que eu ainda tenho que medir o peso, é, medir e pesar, né? Aliás, e aí eu venho falando pra vocês bem certinho, também aqui nesse vlog, tá? Eu vou ajeitar aqui, pera lá que eu já volto. E olha isso, gente. Se eu não arrasei nessa combinação de cores. Ficou muito linda, muito maravilhosa, né? Gente do céu, assim, ó, né, de perto tá bonito sim, mas de longe, daí que dá para ver, né? Assim, mais os detalhes, porque é preto, né, gente? Então, de perto, assim, ó, dá uma enganada, mas de longe ficou muito maravilhoso esse tapete aqui. Eu fiz aqui, né, o miolinho dele com um mescladinho de marrom, né? A florzinha em amarelo, é, verde, <laughs> verde folha de louro. Aí, gente, meu celular parou de gravar e eu não percebi. Aí eu vou fazer um tour com vocês aqui pelo tapete, tá bom? Mas eu usei aqui, pessoal, o marronzinho, né? Mescladinho, o amarelo e o uma cor assim de laranja, tá bom? E preto e amarelo. Essa combinação de cores é do tapete da Débora, tá bom? Débora Fernandes. Ó, gente, voltando aqui, eu tive que sair, né? Precisei sair. E aí eu fui lá, Perguntar pra minha cliente, eu não lembro nem se eu tinha comentado com vocês, que ela me comprou um jogo, né? Acho que eu comentei sim, ela me comprou um jogo de três peças de passadeira. A passadeira mais dois tapetes. E aí ela pediu, né? Que ela queria mais um pequeno para colocar lá no canto da, da cozinha dela, né? Acho que é na portinha. Aí eu fiz a base e tudo, depois eu fui procurar, né, fila na aula, gente. E na aula. É que eu fiz né que foi o da aula que eu vendi para ela lá eu falei assim nossa não é a mesma cor Ó, para vocês aí tá aparecendo mais caramelo mas ele não é tão caramelo assim não assim nem assim <laughs> tô sem ligar minha iluminação aí não tá ficando a, a cor certa mas ele é como se fosse assim um bege bege forte sabe deixa eu colocar aqui do lado do branco que o branco geralmente mostra mais é ele é assim para um pouco mais escuro daí eu fui lá né e mostrei pra ela. Eu falei, olha, Lu, eu não tenho mais é, aquela cor. Porque aquela cor, gente, foi uma cor que eu comprei da B&B pela internet. E aí, pra mim, comprar da internet de novo só pra fazer uma peça. Falei, não, não vai dar, né? E aí, eu fui e mostrei essa cor pra ela. Ela foi lá, colocou o do tapete tudo. E aí, é, é parecido. Aí, eu vou fazer com essa daqui também. Ela disse que não tem problema, porque ela põe o mais diferentinho na porta. Vai ser o mesmo modelo. Mesma quantidade de carreira, só que daí esse aqui ela vai colocar na porta. Esse tapetinho que eu vou fazer aqui, gente, é o tapete Mare, né? Tapete Mare com a base de florzinha. Foi uma adaptação que eu fiz pra videoaula lá, Nessa né? base, ela tem esses espacinhos assim. Porque aqui a gente faz bloquinhos de dois, tá? E aí no caso já vou deixar que separado, então, porque eu já vou começar. E essa aqui, gente, eu não mexi nela. Também vou pegar nela hoje. Olha que lindo, gente, esse pink. Nossa, ele é maravilhoso ele tava aqui em cima que eu tirei, né, para colocar as coisas aqui da para gravar ali, ó, já tá do avesso, tudo preparado para guardar. E aí eu tirei ele daqui porque eu tava, né, é, arrumando aqui para mostrar para vocês. Mas é, é isso que eu vou fazer. Eu acho que hoje amanhã de manhã eu acho que eu pego no trilho, porque daí já me embolou tudo quando a gente sai, né, gente? Ai, tira o pique da gente que é pouco tá na hora de fazer janta, entendeu? eu não quero ficar pegando assim alguma coisa que quando eu acho que vai sujar gente eu não fico mexendo nas coisas não fico é, na, lógico que na, as outras coisas que eu faço também não vai não vou sujar né mas vocês me entendem tem coisas que são mais delicadas então eu não pego para fazer assim mais à noite eu pego coisa assim mais, mais rústica né para mexer à noite cor clara essas coisas assim então provavelmente eu vou fazer esses dois aqui além dessa cor vai o vermelho né pra tá fazendo então, é isso que eu vou fazer daqui para tarde. Mas que bom que, né, que deu certo que ela gostou aqui dessa cor, senão eu ia perder a venda porque não tinha ter cabimento, né? Eu fazer uma compra da internet agora pra fazer um tapetinho só. E muitas vezes nem vem o mesmo lote, né? Então, como é parecido, ela olhou lá, ela falou que pode ser, então agora é só fazer, né, gente? Então, bora crochetar. Oi, gente, voltando aqui, né, na quinta-feira à tarde, ó. 17 e 52. Gente, eu já gravei esse vídeo agora de pouco, uns 10 minutos falando. Aí, quando eu fui ver aqui, que eu fui editar o vídeo, não apareceu minha voz, porque eu tava gravando com esses dois bonitinhos aqui, ó, né? E não saiu, não sei porquê. Esse aqui, gente, eu coloco no celular. E esse aqui fica perto de mim via Bluetooth. Mas, eu não sei se tá com a bateria fraca. Tem vez que ele capta o áudio, tem vez que ele não capta nada. E aí já me irritou já. Eu falei. Vou gravar de novo, porque daí no aplicativo de edição de vídeo a gente tem como a gente subir um pouquinho a nossa voz. Mas nem subindo aparecia, gente. Então eu não sei o que, que eu faço mais com, esse, com esses com essas coisas. Ontem eu tava vendo o vídeo da Bia, a Bia Artes em Crochê, e ela tava gravando um tanto assim, eu acho que do celular, sem fone, sem nada, e tava captando a voz dela. E então, o que me faz entender, né, que é o aparelho de celular que não. É bom para captar áudios, né? Só pode ser. Como eu não posso trocar de aparelho agora, vocês vão ter que me aguentar assim, tá? Gente, ontem, né, eu passei aqui, usa amarelinho nos trilhos, tá? Vou começar tudo de novo pra vocês, né? Vocês nem sabem o que foi que eu falei, mas eu já falei tudo e eu nem tinha mostrado assim para vocês. Tinha feito um vídeo assim que na minha cabeça ia ficar legal. Só que daí não ficou legal, por quê? Porque daí, né? <laughs> deu errado. Ó, ontem eu passei aqui, tá? Usa amarelinho, né? Passei nos, em todos os trilhos. No com esse, com três, no com dois e no com cinco. Aqui, gente, eu já tô com um com dois, tá? para mostrar para vocês, ó. Já passei, agora só falta a carreirinha do amarelo. Deixa eu dobrar ele que eu não gosto de ficar esticando assim. Ó, agora só falta a carreirinha do amarelo aqui. É lindo, né, gente, esse trilho aqui, ó. É bem lindo, né? Agora eu vou passar aqui os picôzinhos, né? No amarelo. Para finalizar e ter contraste com esse daqui, aqui, gente, eu fiz uma carreira a mais do que na videoaula, ó. Que tem três carreirinhas aqui de bloquinho antes do biquinho. Lá na videoaula é só duas. Só que quando eu vendi esse trilho para essa mesma cliente, que foi aquela cor que foi feita em girassol, se tiver a foto, eu vou deixar para vocês. Ou no final, ou no começo do vídeo, não sei. Porque lá ela pediu uma carreira a mais. Ela falou assim, Gia, eu quero um pouquinho mais largo. Ai, que medo. Ah, não, tá conectado. Achei que tava, não tava conectado. Ela falou pra mim, eu quero um, um pouquinho mais larguinho. Então, naquele eu fiz uma carreira, ela falou ficou bom. Aí eu tava fazendo aqui hoje, eu me lembrei disso. Então o que que eu fiz, né? Eu fiz esse aqui com uma carreira a mais, né? Então eu aumentei aqui no bloquinho, depois vim fazendo o biquinho. Então esse aqui, ó, tá bom, né? Que agora é só a carreirinha do amarelo. Esse aqui eu não mexi, porque eu aproveitei, gente, esse aqui com dois, ó, para fazer ele que é menor pra depois eu fazer como referência os outros, né? Não sou boba. <laughs> a aula é minha, gente, mas a gente assiste a aula da gente também, viu? A gente também esquece, é tanta coisa na cabeça. Hoje a gente tava procurando um bico, né, pra, de acabamento pra mandar pra uma amiga nossa aí. Vocês acreditam que eu não lembrava mais que tapete que era o meu bico? Aí por fim eu falei, não, eu tenho esse tapete. Fui ver, tava outro bico, porque eu aumentei o tapete, eu mudei o bico. E eu não lembrava mais. Ó, esse daqui é o grandão. Né, é com cinco motivos. Ó, nesse daqui, gente, falta ainda. Ó, nesse daqui ainda falta, né? É a última carreirinha. Ele fica emborcadinho assim, gente, porque tá desse jeito aqui. Agora vai vir a última carreira, E não vai mais ficar emborcado. Nesse daqui, falta só a última carreirinha, que é onde a gente vem encaixando ali, para os biquinhos, tá? Deixa eu colocar assim antes que eu derruba vocês aí, porque tá enroscado ali. Então, nesse daqui agora é o que falta, né? Para eu colocar agora o a casinha dos picô, né? Como eu sempre falo para vocês, ali é a casinha dos picô. Então, esse aqui que, digamos assim, que é o maior, né, que seria ali o mais trabalhoso, eu tô contente com ele porque agora, né, eu estou aqui na minha fase final dele, né, ó. Agora eu venho com essa carreira e, como se diz aí, acabou, né? Agora eu só vem depois com os babadinhos. Vai ficar meio estranho para vocês, gente, porque tô com medo de bater ali, tá? Então vamos lá. Hoje, gente, de manhã, eu. Como se diz, né? A crocheteira não vive só de crochê. Eu lavei roupa, né? Ontem, a minha máquina lavou roupa ontem. E daí, quando foi hoje, de manhã, eu fui estender. Só que amanheceu tão frio aqui, o que, que eu fiz, né? Eu voltei para dentro, falei, ah, eu vou para dentro. Vim para dentro. E aí, eu peguei, né? E esperei um pouco, quando foi umas 8 horas que eu saí lá para estender a roupa, né? Aí estendi a roupa, tudo certinho. Vim para dentro, fiz mais um pouquinho de crochê. E depois, né, aquela mesma história de todo mundo de sempre. E é um tal de lavar roupa, limpa a casa, faz isso, faz aquilo. O dia passou assim, bem rapidinho, né? Só que eu confesso pra vocês, gente, que eu tô bem satisfeita com o que eu consegui fazer aqui, tá? porque o trilho é uma peça grande, né? Então eu assim, para mim deu deu bom. Esse daqui mesmo vai ficar só para fazer o babadinho. Hoje eu quero fazer mais um pouco dele, né? Vocês nem vão ver aí, mas eu quero fazer mais um pouco dele para que amanhã, gente, eu consiga terminar essas três peças, porque daí eu falei, né, no vídeo, peguei firme nas encomendas. Sim, peguei firme nas encomendas. Mas eu achei que ia render um pouquinho mais. Tô contente com o que eu fiz? Tô, tô contente sim, gente. Mas eu queria terminar alguma coisa, né? Então, pensando nisso, o que que eu vou fazer? Eu vou focar no trilho hoje, né? De adiantar mais um pouquinho ele. E amanhã, se Deus quiser, eu venho, né, com eles pronto. E também, né, tenho que gravar o vlog, que eu tô gravando o vlog dessas três peças lá pro, os outros canais, né? Pra, como é videoaula do canal, eu ganho um vlog a mais, uma divulgação a mais, né? Embora que as mesmas cores do passo a passo ficou bem parecido, né? Mas a cliente viu, ela quis assim, a gente faz, né, gente? Aí, aquela crocheteira que eu sempre vivo pegando encomenda delas, ela veio aqui em casa agora à tarde, ela trouxe o barbante ali para mim fazer uma encomenda para ela. Na verdade, ela teve alguns problemas e ela tá um pouco atrasada com a encomenda dela. E ela quer que eu faça os motivos do trilho que a cliente encomendou, o trilho de mega rosa para fazer tapete. Vocês pensa? Gente, eu acho que chegou a gente aqui. pera aí.